A tão esperada vacina contra a Covid-19 foi apresentada em Caxias pelo prefeito Fábio Gentil, no final da tarde desta terça-feira. Em solenidade realizada no hospital de campanha alugado pela prefeitura, onde também foi apresentado o plano de imunização. Das mais de 164 mil doses do Maranhão, Caxias recebeu 2.466 doses, o equivalente à primeira dose. A segunda será enviada posteriormente, já que cada pessoa precisa ser imunizada com duas doses da vacina Coronavac. O prefeito disse que a sensação é de dever cumprido ao trazer em mãos as primeiras doses da vacina da Esperança. Num momento de tanta dor, de tanta dificuldade, não há notícia melhor do que uma vacina que realiza sonho e que salva vidas. Trazer para Caxias, participar desse momento, qualquer palavra que viemos a falar se torna pequena diante da atitude imensurável que é. Sai daqui com o dever cumprido, sai daqui com a esperança de que as vidas de Caxias, do nosso estado, do nosso país, do nosso mundo, poderão ser salvas com a aplicação dessa vacina. Ajudar os profissionais de saúde, ajudar a população de Caxias como um todo, é um compromisso da nossa gestão. Ter ido buscar essas vacinas foi o maior sentimento que eu podia ter. Receber essas vacinas me deu uma alegria muito grande. Correr para cá, trazer para cá, ver a primeira pessoa a ser vacinada no nosso município, para mim, isso aqui não tem preço.